É com grande prazer que eu vou dar início a essa sessão, né, de homenagem ao professor Malnick, e para isso eu gostaria de convidar o professor Wagner Antunes, que é o atual chefe do Departamento de Fisiologia. Muito obrigado, William, pela introdução e gostaria de agradecer a presença de todos e essa alegria que eu acho que a gente está vendo aqui, né, de reencontrar, né, caras aí de que há muito tempo a gente não via. Isso reflete a alegria que nós estamos vivendo nesse momento. Gostaríamos de fazer isso, obviamente, presencial, né, mas as condições não permitem. Então, eu acho que tem as vantagens, né, de podermos estar conectados aí com Todo todos. mundo visível. Exatamente, professor. A gente conecta, né, ao Canadá, aos Estados Unidos, ao Chile, enfim, né? Então, essa é uma alegria muito grande. Eu vou compartilhar com vocês alguns slides, né, como parte dessa homenagem. Se vocês me digam se está aparecendo aí, está tudo certo. Sim. Bom slide. Muito bem. Então, eu gostaria, então, né, como eu disse, de iniciar, né, essa homenagem a esse homem, né? Posso dizer que foi extremamente emocionado. Essa homenagem ao ilustríssimo professor Gerhard Malnick, né? Então, professor Malnick nasceu em Milão, na província de Lombardia, em 26 de setembro de 1933. Ele é filho de austríacos, né, de nacionalidade austríaca, e mudou-se para o Brasil com 4 anos de idade, naturalizando-se brasileiro aos 23 anos. Professor Malnick, o pai, Eric Malnick, era químico especializado na indústria de corantes, trabalhou em uma indústria alemã de corantes, né, que mais tarde é uma fábrica de tecido da família Matarazzo. A mãe, a Susan Malnick, e como irmã, a Felicitas Malnick. E o pai, né, do professor Malnick montou um pequeno laboratório de química, né, na casa onde o menino Malnick, na época, realizava seus ensaios. Ele foi casado com Margot Malnick, que foi professora da FEFELECH, tradutora húngaro-portuguesa, e tiveram juntos duas filhas, a Beatriz e a Bettina Malnick. A Beatriz é musicista e arranjadora e mora atualmente na Flórida, nos Estados Unidos. A Bettina, uma colega nossa, USPiana, professora do Departamento de Bioquímica, do Instituto de Química, da USP, e as netas Helena, Alice e Gabriela. O professor Malnick iniciou seus estudos no Colégio Visconde de Porto Seguro a partir dos 6 anos de idade, e o pai, por ser químico, queria que ele... ele, na verdade, queria ser químico, né? Mas o seu pai, ele estimulou a fazer a medicina. Então, ele entrou na faculdade de medicina, né, em 1952 e se formou em 1957. Ele concluiu o doutorado, né, dando sequência à sua formação acadêmica, o doutorado em fisiologia sob orientação do professor Alberto Carvalho da Silva, em 1960, e aqui está a capa, né, da tese de doutorado do professor Malnick. A carreira acadêmica do professor Malnick foi brilhante, né, porque ele realizou o pós-doutoramento na Tulane University, em Nova Orleans, entre 61 e 62, como bolsista da Fundação Rockefeller, e na Cornell University Medical College, em Nova York, em 1962 e 1964, no laboratório do professor Gerhard Gibisch, na área de fisiologia renal, e com quem ele teve várias, continuou colaborando até meados de 2008. Ele volta à USP em 1964, implantando o Laboratório de Micropunção e Microperfusão Renal na Faculdade de Medicina da USP, e essa metodologia era uma metodologia inédita e inexistente no Brasil na época. E o Gibbs sempre dizia: você é o único no mundo que sabe fazer essa técnica de microperfusão de dosagem de potássio com microeletrodos, né? Então, os estudos do professor Malnick, aqui está um desenho esquemático, né, de como era feita essa microperfusão.
e os estudos contribuíram significativamente, né, para o avanço da fisiologia renal, não só no Brasil, mas no mundo. Isso rendeu um fascículo especial, né, sobre essa técnica no Journal of the American Society of Nephrology, né, escrevendo aqui ele, com a autoria do professor Gibbs, todas as particularidades dessa técnica. Né. O professor Malnick fez sua livre docência na USP em 1965. Aqui está, né, a capa da tese de livre docência do professor Malnick, e se tornou professor titular do Departamento de Fisiologia e Biofísica em 1973. Ele foi orientador, co-orientador e influenciador de muitos pesquisadores, né, reconhecidos e destacados aí no Brasil e também afora. E todo o seu conhecimento e especialidade, né, está imortalizado nesses livros de fisiologia renal, de biofísica, né, e as bases fisiológicas de nefrologia, aqui três exemplares representando isso, o quanto que isso contribuiu para a fisiologia renal, isso foi extremamente significativo. Um trabalho de destaque do professor Malnick é esse trabalho de 1965, publicado na revista britânica Nature, onde ele estuda o mecanismo de ação da furosemida, né? E esses estudos foram uma base para o desenvolvimento, junto à indústria farmacêutica, de um dos mais potentes antidiuréticos, né, usado na clínica médica, que todos nós certamente conhecemos, que é o Lasix, ou furosemida, que é o princípio ativo. Uma entrevista na revista Pesquisa FAPESP, em 2010, o jornalista Fabrício Marques, ele considera o professor e denomina-o como o artesão do laboratório. Por quê? Pelo fato dele ser o pioneiro, né, na fisiologia renal no Brasil e fazer a ciência com as mãos, muitas habilidades manuais, né? Seja no caso aí para extrair esses minúsculos túbulos renais desses animais de laboratório, ou mesmo inventando, desenvolvendo equipamentos, microeletrodos, micropipetas, enfim. Além disso, ele presidiu várias entidades e instituições, né? A Sociedade Brasileira de Biofísica, Sociedade Brasileira de Fisiologia, presidente da FESB, chefe do Departamento de Fisiologia, diretor do Instituto de Ciências Biomédicas, vice-diretor e diretor do Instituto de Estudos Avançados e professor honorário desse instituto, né? Além disso, membro titular da Academia Brasileira de Ciências, Academia de Ciências do Estado de São Paulo e da América Latina, além de ter composto aí o corpo editorial de muitos journals de alto impacto nessa área da fisiologia. Além das várias, muitas honrarias, né, eu destaco as medalhas de comendador da Ordem Nacional do Mérito Científico, né, entregue pela Presidente da República em 1995, a medalha também Gran Cruz da Ordem Nacional do Mérito Científico, entregue pelas mãos do presidente em 2000, a medalha Borelli, da Universidade Federico de Nápoles, da Itália, e a medalha CAPES, 50 anos, em 2001. Algumas curiosidades, professor Malnick, no departamento, né? A pergunta é: quando nós sabíamos que o professor Malnick estava em férias? A resposta: quando ele vinha para o trabalho no departamento calçando tênis, né? Quando soubemos que o professor Malnick havia se aposentado? Quando seu horário de permanência no departamento mudou das 8 às 18 para as 9 às 17. Então, essa é a figura do professor Malnick, né? E termino aqui a minha parte com essa foto, sempre muito sorridente, sempre gentil, né? Uma pessoa de uma índole indescritível, né? E que certamente deixou e deixará muitas marcas entre todos nós, né, fisiologistas, independente de que área, né, deixará essa marca em nós. Eu gostaria de fazer esse agradecimento, né, à professora Raif, do nosso departamento, que sem ela não teria, né, tido essa capacidade de reunir muitas dessas informações, além dos familiares, né, e colaboradores que enviaram seus vídeos,
A Leila Fini, que é a secretária de Documentação e Divulgação Científica do departamento, e ao Márcio, né, que deu uma ajuda imensurável aí na edição de um material que nós vamos ver daqui a pouco, tá bom? Eu gostaria agora de passar a palavra para a professora Raif. Por favor, Raif. Bonita apresentação, professor Wagner, e quero te agradecer, né, que como chefe do nosso departamento, me passou a tarefa, que eu prefiro chamar de oportunidade, de participar da organização dessa homenagem à pessoa professor Monk, contando, claro, com a ajuda ímpar dos funcionários, a Leila e o Márcio, que também estão aqui presentes. Para organizar essa homenagem, nós coletamos depoimentos de algumas pessoas que fizeram ou que fazem parte do caminho do professor Maunick na Universidade de São Paulo. Um caminho de conhecimento, sabedoria, praticidade, um caminho alegre e descomplicado. Eu também fiz parte e aprendi muito trilhando esse caminho. E por isso, eu estou muito orgulhosa de estar aqui hoje. E acredito que todos que estão no encontro via Zoom, ou vendo a transmissão ao vivo, estão sentindo ou sentirão o mesmo. Para o senhor professor, vamos então começar a apresentação. Com muita alegria, homenageamos hoje Dr. Gerhard Malnick, nosso estimado aluno e conselheiro curador da Fundação Visconde de Porto Seguro. Nascido em Milão, na Itália, no dia 25 de setembro de 1933, Dr. Gerhard Malnick ingressou em nossa escola, no então Colégio Brasileiro Alemão, em 1942, no terceiro ano primário. Ele estava vindo do Rio de Janeiro, onde havia estudado na escola Dr. Lear. Sempre com aproveitamento excepcional, ele recebeu os certificados do exame de admissão ao ginásio em 1944, de conclusão da quarta série ginasial em 1946 e, por fim, da conclusão do curso científico em 1951. Todos estes expedidos pelo Colégio Visconde de Porto Seguro. Em 1957, formou-se em Medicina pela Universidade de São Paulo, tornando-se um médico e cientista brasileiro respeitado e reconhecido internacionalmente. Em abril de 1976, Dr. Gerhard Malnick retorna ao colégio quando é eleito conselheiro vogal da Fundação Visconde de Porto Seguro por um período de 2 anos. Em seguida, em abril de 1978, é eleito conselheiro curador, cargo que ocupa até hoje, visto que naquela época era um cargo vitalício. Casado com a senhora Margot Petri Malnick, ele teve 2 filhas, Bettina e Beatriz, ambas ex-alunas do Colégio Visconde de Porto Seguro. Em nome da diretoria, da Fundação e do Colégio Visconde de Porto Seguro, cumprimento o Dr. Gerhard Malnick nesse momento e nessa ocasião tão especial. Mesmo em meio às suas muitas atribuições, o senhor sempre esteve presente, contribuindo para o desenvolvimento do nosso colégio. Com muita gratidão, lhes desejamos muita felicidade e muita saúde. Senhoras e senhores, Malnick. Na colação de grau de Gerhard Malnick, na Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo,
em 1957, foi ele premiado por ter sido o melhor aluno de sua turma durante todo o curso médico, das disciplinas básicas até o pronto-socorro de cirurgia, onde a todos surpreendeu ao suturar com perfeição um grande corte no crânio de um paciente. Essas duas menções que acabo de fazer demonstram a sua abrangência cerebral de ser excelente do tubo de ensaio ao porta-agulhas. Fomos contemporâneos do programa da Rockefeller Foundation, que buscava aprimorar cientistas da América Latina, criando vínculos com centros de pesquisa nos Estados Unidos da América. Esse programa, no primeiro ano, requeria que os bolsistas cursassem disciplinas básicas na Tulane University, em New Orleans, e no segundo ano fossem para um centro de pesquisa de sua própria escolha. Malnick elegeu o laboratório de Gerhard Gibisch, na Yale University. Estou me referindo à década de 60 do século passado. No presente, se um pesquisador quiser investigar sobre a manipulação renal do íon potássio, terá que, necessariamente, citar Malnick muitas vezes. No encontro que tivemos em um congresso ainda nos Estados Unidos, conversamos sobre o nosso retorno ao Brasil. Indaguei se ele daria apoio à criação de um laboratório de fisiopatologia renal, que ficaria sob a minha chefia, no departamento de fisiologia, do qual ele era docente. Malnick foi taxativo ao responder que sim, daria todo o apoio. Sem dúvida, o seu apoio foi muito forte. O departamento de fisiologia passou a ter duas áreas. Numa, estudava-se rins normais e na outra, rins doentes. Na sua volta ao Brasil, Malnick introduziu em nosso meio uma metodologia inédita: a micropunção de segmentos tubulares de néfrons, que são as unidades funcionais do rim. Cada rim possui cerca de 1 milhão de néfrons. Ele nos ensinou essa técnica e com ela, também de maneira inédita, estudamos néfrons de rins doentes que foram comparados com néfrons de rins normais. Esse trabalho foi publicado em revista de impacto. Dos congressos da Sociedade Brasileira de Nefrologia, Malnick era sempre convidado para ministrar uma palestra ou participar de uma mesa temática. Malnick possuía uma inteligência ímpar e uma cultura geral invejável. É musicista, é fluente em línguas. Para finalizar, a convivência entre mim e Malnick na Faculdade de Medicina foi gerando um sentimento de amizade que já ultrapassa os 50 anos. Tem sido assim. Umas 3 a 4 vezes por ano, em fins de semana, telefono para Malnick e indago se ele poderia me receber em sua casa para uma visita amigável. Ele sempre responde sim. É de meu desejo que assim continue. Doravante. Muito obrigado.
Primeiro, gostaria de agradecer à comissão organizadora por me permitir falar algumas palavras sobre o professor Malnick. É um orgulho, é uma honra para mim falar sobre ele. A trajetória científica e acadêmica do professor Malnick é um exemplo para todos nós e para gerações futuras. Ele se dedica à descoberta científica, aos experimentos no seu laboratório com muita paixão. Mas também ele se dedica à instituição, ao Departamento de Fisiologia e Biofísica e ao Instituto de Ciências Biomédicas e também foi diretor do Instituto de Estudos Avançados. Em todos esses cargos, ele atuou com muita dedicação, sempre incentivando e promovendo a ciência, sempre motivando os jovens a fazerem ciência e desenvolver o seu trabalho e a sua capacidade científica. Portanto, temos que reconhecer o trabalho do professor Malnick não apenas na produção de conhecimento científico, mas também como um gestor preocupado em dar condições de trabalho aos pesquisadores. O professor Malnick recebeu reconhecimento pelas suas descobertas científicas, tanto no país quanto no exterior. Ele foi premiado e reconhecido em vários países e por sociedades científicas. O professor Malnick recebeu o título de professor honorário do Instituto de Estudos Avançados. E eu fui convidado para fazer a saudação. Tive a honra e o privilégio de fazer a saudação durante a cerimônia de recebimento dessa homenagem que que o IEA ofereceu ao professor Malnick. Então preparei uma apresentação em PowerPoint e falei sobre a vida dele, desde a sua infância até as suas descobertas científicas importantes e os reconhecimentos científicos que recebeu ao longo da carreira. Ao final perguntei, professor Malnick, o senhor gostou do que eu disse? E ele me respondeu, você falou demais, você falou mais do que precisava. O Departamento de Fisiologia e Biofísica, em reunião, decidiu dar o nome de uma das salas de aula de professor Gerhard Malnick. Nós encaminhamos esse pedido ao CTA e que aprovou por unanimidade. Então perguntei ao professor Malnick, o senhor está contente em ter o seu nome em uma das salas de aula de graduação? E ele me disse, muito obrigado, mas normalmente você dá nome de salas a pessoas já falecidas. Eu estou vivo, eu estou ativo. Quando fui diretor, nós decidimos fazer uma homenagem aos pesquisadores, professores, pesquisadores e aos técnicos que haviam se aposentado e que se dedicaram suas vidas ao Instituto de Ciências Biomédicas, aos departamentos. E nós preparamos um certificado de reconhecimento e gratidão. E esse certificado foi recebido pelo professor Malnick. Então, ele me procurou e disse, então agora acabou? Agora eu preciso ir embora? Então eu entendi que o professor Malnick não queria palavras de gratidão e reconhecimento. A única coisa que ele efetivamente queria era que ele continuasse trabalhando, que ele pudesse continuar trabalhando, que ele pudesse fazer experimentos, obter resultados, analisar os resultados, interpretar os resultados. Este era o deleite do professor Malnick. O professor Malnick teve um momento muito importante para todos nós, Raif, Procopio e eu, quando almoçávamos juntos. Nós falávamos sobre tudo durante o almoço, inclusive ciência. Eram momentos muito felizes para todos nós. Professor Malnick, muito obrigado por tudo. Muito obrigado pela sua parceria, pelo seu apoio, pelos seus conselhos. Obrigado pela sua amizade. Receba mais esta justíssima homenagem. Um abraço.
poder participar desta homenagem ao professor Malnik é um prazer para mim. E destacar a parte acadêmica, acho que já várias pessoas vão ter destacado isto. Então eu queria destacar um aspecto em particular que tem relação com a parte acadêmica, que é a integração latino-americana. Ou seja, o professor Malnik sempre trabalhou no sentido de manter vínculos com pesquisadores no restante dos países latino-americanos. Em particular, durante décadas, manteve colaborações com dois importantes pesquisadores na área de pesquisa de epitélios, que é o caso do professor Cerejido, argentino de nascimento e radicado no México, e do professor Wittenburi, na Venezuela. Ao longo desse tempo, teve diversos intercâmbios com estes pesquisadores e, a sua vez, o Laboratório de Fisiologia Renal da USP recebeu, durante a partir da década de 70, diversos pesquisadores, alunos, pós-graduandos procedentes de diversos países da Latinoamérica, desde México, Venezuela, Chile, Argentina e Uruguai, como é o meu caso. E todas essas pessoas, então, fazia parte também de uma política do laboratório e do professor Malnik de fomentar a internacionalização numa época em que essa palavra era pouco utilizada, e em particular a integração entre os diversos países da Latinoamérica na área de pesquisa. E por último, queria destacar que no caso de indivíduos que vêm do exterior, você vem para uma cultura diferente, não tem amigos ou parentes neste outro país, então o acolhimento é fundamental. E nesse aspecto, o professor Malnik sempre deu uma acolhida muito boa para todos os convidados. Em particular, me recordo que minha primeira passagem pelo setor, que foi em primeiro semestre do ano de 1991, o professor Malnik, era a primeira vez que eu saía do Uruguai, saía para ficar por um tempo prolongado fora do Uruguai, e o professor Malnik me acolheu não só no laboratório, sino também pessoalmente. Por exemplo, me recordo que, junto com a esposa, ele me levaram a passar um final de semana na casa de praia, lá, que não sei se ainda ele possui, lá no litoral norte de São Paulo, Buiçucanga. Então, realmente, eu queria destacar essa acolhida do professor Malnik a todos os pesquisadores que vieram do exterior. Então, um forte abraço e parabéns por esta homenagem. Eu conheci o professor Malnik ainda durante a minha iniciação científica, quando da apresentação de pôster numa FESB. Ele, naquele momento, me fez ver o quanto a nobreza é realmente para os nobres. A forma como ele avaliou os meus resultados e a delicadeza e generosidade com que ele contribuiu com aquele trabalho. Durante o doutorado, eu tive 2 filhos. Na minha segunda gravidez, né, na gravidez do meu segundo filho, houve um momento assim, interessante, porque eu estava muito apreensiva para conversar e contar para ele sobre essa gravidez. Então eu aproveitei um momento, porque a prerrogativa da fertilidade não era só minha naquele laboratório, em que ele voltava de uma visita à maternidade por conta do nascimento da filha de uma outra doutoranda. Contei então para ele e ouvi dele: puxa, isso acontece, parabéns. Eu saí da sala e comentei, né, compartilhei com os meus colegas, principalmente a Raif. Eu me senti nesse momento como uma adolescente que estava ali diante do pai para contar sobre uma gravidez inesperada. As pessoas me perguntam como eu consegui fazer doutorado e ter 2 filhos. E eu respondo que eu consegui isso porque o meu orientador era o professor Malnik. Bom dia a todos. Hoje, neste dia especial,
Gostaria de parabenizar o professor Maunick e como sua família por essa data tão especial e extremamente merecida, no qual nós tivemos essa primazia de estarmos junto ao professor Maunick ao longo de mais de 10 anos, desenvolveram um trabalho conjunto praticamente diariamente, que sua capacidade, seu conhecimento, em qualquer lugar que nós apresentávamos nossos trabalhos, seja no Brasil ou seja no exterior, nós constatávamos a grande figura que o professor Maunick representa. Não só uma figura didática e científica, mas uma figura humana. E, sem dúvida, pelo tempo, é muito curto, mas eu gostaria só de destacar uma qualidade excepcional que o professor Maunick apresenta. É a sua paciência. Sua paciência com todos aqueles que buscam avidamente pelo conhecimento e que são plenamente contemplados. Parabéns, professor, por este dia, pelo ICB e pela Universidade do Estado de São Paulo, a USP, por ter abrilhantado tantos e a todos com uma figura exemplar como o professor Maunick. Parabéns. Hola a todos. Primero que nada, quiero agradecer por esta invitación a este merecido homenaje al profesor Maunick por toda su trayectoria científica y como un gran formador de investigadores. Y aprovechar esta instancia para agradecer desde lo más profundo de mi corazón al profesor Maunick por haber estado desde el primer día que llegamos a Brasil, haber estado presente dándonos su apoyo, su compañía, inclusive en los momentos más difíciles de nuestra vida, en el cual nuestra hija menor tuvo un problema de salud bastante complicado, usted estuvo presente dándonos su apoyo, ánimo, contención. Hola a todos, hola profesor, muy feliz de participar dessa comemoração de uma das pessoas mais espetaculares que eu tive o prazer de conhecer na minha vida. De tanta coisa boa que eu tenho que falar para o professor, eu vou citar três coisas que eu aprendi com ele e que eu tento aplicar não só na minha vida profissional, como também na minha vida pessoal. O professor Maunick sempre foi muito paciente e ele nos ensinou a exercer a paciência. A vida do pós-graduando é ser cheia de dúvidas, cheia de incertezas, onde não se sabe se a bolsa vai ser aprovada, se o paper vai ser aprovado, se o projeto funciona. E ele nos ensinou que o tempo das coisas talvez não seja o nosso tempo e que tem que respeitar o tempo das coisas. A paciência é uma grande virtude que eu aprendi com ele. A segunda delas é a resiliência, né? Aprender com as adversidades, com a dificuldade dos projetos, que com isso a gente pode crescer, modificar e ser melhor da próxima vez. A terceira grande virtude que eu aprendi com o professor é a constância. É tão importante ser constante profissionalmente, não mudar. O professor Maunick nunca mudou. Ele sempre podia esperar a reação dele. E sabia que ele nunca ia perder a calma. Que ele sempre viria com uma resposta temperada, calma. Essa constância é tão importante num ambiente incerto. Um ambiente que flutua tanto. E o professor me ensinou isso para a vida. E quanto mais eu envelheço, mais eu percebo a importância que é de ser constante nas minhas relações profissionais e nas minhas relações pessoais. Isso eu aprendi muito com ele. E são coisas que ficam para a vida, na formação não só acadêmica e profissional, como para a formação de cidadãos. E eu tenho muito a agradecer a tudo isso. Professor, parabéns. Estou muito feliz de poder participar desse momento tão especial e você tão merecedor de tudo isso. Um grande abraço. Quando eu recebi esse convite para participar dessa homenagem ao professor Maunick, eu pensei, nossa, que homenagem mais justa a alguém que dedicou toda a sua vida à ciência. E como eu tive sorte de fazer parte do grupo do professor Maunick. E o que eu posso dizer é que ele é, nas
sua essência um orientador, como é a palavra que nós usamos para aquele que orienta um doutorado. Mas mais do que isso, quando eu penso na palavra alemã para o orientador de doutorado, que seria Dr. Vater, aí sim o significado do que o professor Mauny, que foi na minha vida e na vida de muitos dos alunos que ele teve ao longo da sua história, é que faz mais sentido. Dr. Vater nada mais seria do que pai do doutorado, o pai do doutorando. E eu posso dizer que, através do professor Mauny, eu realmente construí uma família. Eu construí uma família com os meus colegas de laboratório, eu aprendi o que é a colaboração e quão importante a colaboração é para a ciência e para a nossa vida, para nós nos sentirmos ricos, ricos dentro de nós. E essa família que eu vivi, esse cotidiano que eu vivi no laboratório do professor Mauny, eu tenho certeza que está dentro de todos nós que tivemos o prazer de poder todo dia estar ao lado dele, aprender muito com ele, ser orientado por ele e fazer parte dessa família, desse Dr. Vater, desse pai que ele é para muitos de nós. Muito obrigada por ter tido essa oportunidade. A vida é muito curiosa, pelas surpresas e pelos presentes que ela nos dá de tempos em tempos. Na minha vida, um desses momentos que eu diria iluminados, desses momentos importantes, desses momentos gostosos, foi descobrir, de repente, que eu estava dentro da família Mauny. Ali convivendo junto com o professor Gerhard e com sua mulher Margot. Por uma série de questões familiares complicadas que não vêm ao caso, acabamos nos tornando amigos. Há muitos anos somos amigos. E é uma bênção para uma pessoa como eu conversar com esse homem. Entende? Um cavalheiro, um homem educado. Um homem culto e um homem que tem uma prosa gostosa e que tem histórias e histórias para contar de sua vida. É uma pessoa excepcional dentro do cenário científico brasileiro, dentro da universidade brasileira, da Universidade em São Paulo. E nos encontramos sempre, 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 principalmente no Natal e Ano Novo, e em outras festas de aniversário. Somos os mais velhos. Ele tem apenas 3 anos mais do que eu. Eu tenho 85, sou de 36 e ele é de 33. Ficamos ali num cantinho, nós dois, enquanto toda a família, os mais jovens, as crianças, brinquem nós, trocando ideias. Momentos deliciosos. E foi muito curioso porque eu falo de literatura, ele entende de literatura, eu falo de política, ele fala de política, ele fala de história, trocamos ideias. É uma conversa infinita. E eu descobri, por exemplo, nas vezes que fui ao hospital, hospitais e conversei com médicos e tudo, o carinho que médicos que estudaram com ele têm por ele até hoje. Médicos mais jovens e médicos mais velhos. Assim, é uma figura que está na vida de cada um. E eu, algum tempo atrás, escrevi um livro sobre a doutora Angelita Gama.
famosa cirurgiã, uma das grandes cirurgiãs, especialista em câncer colorretal, fiz a biografia dela, e ela me contou uma coisa muito interessante. Estudaram juntos e fizeram vestibular juntos no mesmo ano. E que a Angelisa achava ele muito bonito e achava ele muito interessante, e que as mulheres também achavam ele muito bonito. Ele acabou casando com a dona Marco, contista, especialista em literatura húngara, uma mulher que traduziu húngaro para o Brasil. Conversávamos muito de literatura, ela lia meus livros. E a Angelita me disse que no dia em que ia se anunciar o resultado das provas de vestibular, o secretário da faculdade se colocou na escada e disse: em primeiro lugar, Gerald Malnick, primeiro lugar. Era um gênio, era um iluminado, era um predestinado. E ela pegou o oitavo lugar. As grandes figuras, os dois são meus amigos hoje. E ela admira ainda muito ele. Então, eu tenho a sorte de conviver, de conversar. De tempos em tempos a gente está juntos com Malnick. Grande beijo. Obrigado por você existir. Obrigado por você ser quem você é. Foi bom para minha vida. Está sendo. Hello, Dr. Malnick, and congratulations. This is a little message from the US. My name is Carla. And you don't know me personally, but I'm a friend of your daughter, Bia. My full name is Carla Zaxson Heller. And my father was Dr. David Zaxson of New York. And here's a little story that Bia wanted me to tell you about how it's a small world and how there are strange and wonderful connections over time between our countries and music and medicine. So I am a member of Brazilian Voices, and I met Bia to do music. She was my teacher for a while. She helped me with both singing and Portuguese. And I noticed her last name was kind of unusual for me. And I said, wow, the name Malnick, which here we pronounce Malnick, it's a name that I knew in my childhood. My father used to speak about the world famous Dr. Malnick. And Bia said, that's my father. Turns out that my father's just the same age as you, a couple of months different. And he always stayed in New York City. He never had the opportunity to come to your beautiful country. But he studied medicine in both English and German. And he became interested in your work and went to see some lectures you did in the 1960s at Rockefeller Foundation. And he was already finished with med school. I guess he would have been a resident by then, intern resident, doing internal medicine. But your work sparked his interest in renal research, and he became a nephrologist and an endocrinologist, double certified, and did specialty work in bone metabolism because he was so impressed with the work you had done. Of course, you're a great professor, scientist, researcher, and he was a clinician always. He worked one-on-one with people, and I think he really enjoyed the interesting cases that were very complicated, like detective work, but it wasn't research, it was clinical work. But it really affected the course of his studies and his choice of interests and direction for the rest of his career. He lost track of you, but he always tried to find articles by or about you. And I doubt he ever met you. He might have come up to you in a crowd
after a lecture, just to briefly say thank you. So I'm sure you wouldn't remember him, but he certainly remembered you. And he used to say, while I was growing up, the best doctors are here in New York, except for one, Dr. Malnick, who's in Brazil. So my father wound up working with the Rogerson Institute at Cornell. I went to undergrad Cornell, but of course studied music and languages and literature. My father stayed for decades at Cornell, which changed name and is now called New York Presbyterian Weill Cornell Medical Center. And I'm sad to say we lost my father 5 years ago, but it was his birthday recently. And I thought I'm gonna make a connection with Dr. Malnick and congratulate you for the wonderful research and also inspiration to generations of students that you have done. Because I really feel that your influence, both on a scientific level and a personal one, is much larger than you may yourself appreciate. So I wanna thank you for my father from the bottom of my heart. Congratulations on your retirement. Parabéns, be well. And again, our deepest thanks. Bye-bye. Olá, eu sou Beatriz, filha do professor Malnick, né? Eu tô aqui na Flórida, moro na Flórida há mais de 25 anos e hoje, coincidentemente, é 25 de setembro, o dia que eu tô gravando esse vídeo, que é dia do aniversário do meu pai. E ele completa 88 anos hoje, então é uma coincidência boa e parabéns hoje para você. Bom, meu pai é austríaco, nascido em Milão, porque naquela época os filhos... pela parte histórica, assumiu a nacionalidade do pai. E o pai dele estava trabalhando em Milão, então ele nasceu em Milão, depois veio ao Brasil, primeiro para o Rio, depois para São Paulo. Depois, um pouco mais tarde, se naturalizou brasileiro para poder, né, trabalhar na USP. E é muito fácil falar do meu pai porque ele é exatamente o que ele faz todos os dias, né? E então ele agora, durante a época da pandemia, o que ele não pôde mais ir muito, não pode, não é mais para a USP, e encerrou esse lado do laboratório dele. E ele ouve muita música, ópera, as reuniões familiares, né, com as duas filhas, a minha irmã e eu, as três netas, Gabriela, filha da minha irmã, Helena, Alice, minhas filhas, né. Então ele sempre atrai e atraiu muitas pessoas, os orientandos, amigos, né? A gente está sempre perto dele porque ele é uma pessoa descomplicada, muito alto astral e atrai as pessoas, influencia muitas pessoas, né? Também em casa, por exemplo, amigos, vários amigos, por exemplo, o Gerhard Gibisch, que é um parceiro, que foi um parceiro, né? Ele infelizmente faleceu na área científica, na época que meu pai fez o pós-doutorado lá na Cornell, Nova York, né? Ele assumiu essa parceria de vida, né, que ele teve com o Dr. Gerhard Gibisch. E outros amigos, por exemplo, o Dr. Guilherme Wittenberry, que foi um também falecido, um doutor do Peru. Ele era do Peru. Veio uma vez em casa, né, e tem uma história muito engraçada. A gente estava conversando, e várias conversas paralelas, e de repente paramos as nossas conversas e ouvimos que os dois estavam muito, muito animados, muito, falando de uma coisa muito interessante, e aí descobrimos que eles estavam conversando sobre... o Dr. Guilherme falou para meu pai que ele tinha encontrado para ele ratinhos hipertensos, e que eles estavam assim planejando então exportar, né, levar do Peru para o Brasil esses ratinhos hipertensos. Então, e aí o mais interessante é que meu pai ia buscar no aeroporto esses ratinhos. Então é esse tipo de conversa que a gente escutava muito. Uma outra coisa, uma outra tirada do meu pai é que uma vez ele estava vendo a Alice, né, a minha filha, na época tinha menos de um ano. E ele olhando, a gente pensando, ah, o avô olhando carinhosamente para a neta. Aí ele parou e olhou, essa época, essa idade dela, se equivale mais ou menos a uma idade mental de um cachorro de não sei quantos anos. Então essas são as tiradas sui generis do meu pai,
né? Sempre analisando de uma forma científica. Bom, mas além da ciência, né, e de viver, ter vivido a vida, né, para a ciência no Brasil, o amor pela música foi parte muito importante da vida do meu pai e da minha mãe também. A casa sempre estava cheia de música, a gente descia para tomar café da manhã, estavam tocando música barroca, era Handel, Vivaldi, Bach, né? Meu pai tocava violino, tocou violino quando criança, até a idade, chegou a tocar violino numa orquestra universitária. Minha mãe também tocava harpa e flauta doce, né? Então, esse amor pela música, eles nos passaram. Minha irmã se tornou cientista, bióloga molecular, e eu sou musicista já há mais de 25 anos aqui na Flórida. Né? Então, além da ciência, da música, a amizade, os amigos, meu pai sempre atraiu muita gente, reuniões familiares, todo mundo gosta de estar perto dele, porque ele é descomplicado e muito, muito alto astral. Né? E aí... Claro que durante a pandemia foi um momento um pouco mais complicado, porque antes ele, tudo bem, ia todos os dias para a USP, aos 70 anos ele meio que se aposentou. A diferença dessa aposentadoria é que, ao invés de trabalhar das 8 da manhã às 7 da noite, ele trabalhava das 9 da manhã às 5 da tarde. Então, essa foi a pequena diferença de antes e depois da aposentadoria do meu pai. Mas a real aposentadoria aconteceu agora, durante a pandemia, onde ele não pôde mais continuar, né, o trabalho dele lá no laboratório. Mas ele é como ele é, tão bem resolvido, ele fez desse momento um momento para relaxar. Ele lê uns 3 livros por semana, ouve muita música, muita ópera, assiste os jogos de futebol dele, e isso deixa ele muito satisfeito. Né? Então, é por isso, né, que bom, o legado do meu pai, né, o legado da ciência, da música, eu tive muito sorte aqui. Eu sou cofundadora de uma organização sem fins lucrativos, se chama Brazilian Voices. Somos aproximadamente 30 cantoras brasileiras e de outras nacionalidades, né? E além de trazer música brasileira, né, para aqui, para o sul da Flórida, para outros lugares que nós já fomos, a gente atua dentro da área de arte na medicina, de Arts in Medicine, que é uma área que está crescendo muito. A gente leva música brasileira para hospitais. Música brasileira, principalmente a bossa nova, que é uma coisa suave. A gente caminha com um grupo pequenininho de cantoras, mais ou menos 6 cantoras, harmoniza em cima de músicas bem suaves da bossa nova, e a gente leva música para médicos, enfermeiras e principalmente para pessoas que, para os pacientes que estão tendo tratamento de quimioterapia. Então, entre esse e outro legado, eu me despeço por aqui. Até mais. Oi, pessoal, eu estou muito feliz de estar aqui nessa homenagem ao meu pai e me pediram para contar um pouco sobre ele, né? Uma tarefa bem difícil, claro, fazer isso em 10 minutos, né? Então eu resolvi contar algumas historinhas que eu acho que refletem bem como ele é, né? Então, na semana passada, ele foi tomar a vacina da Covid, a terceira dose de Covid, e aí então a gente foi lá na UBS de Santa Cecília, e foi tudo ótimo, ele foi super bem tratado, foi tudo eficiente, e aí ele falou, ai, que prédio bonito esse, e quando a gente foi embora, ele falou, nossa, eu fico feliz de ver quando as coisas funcionam tão bem assim, o sistema de saúde funcionando tão bem assim.
Então, acho que isso é um exemplo que reflete bastante como ele é, porque ele, na verdade, ele é um estrangeiro, né, que se tornou um cidadão brasileiro, que acredita e que se importa com as coisas, né, que acontecem no país, né? Então, ele adotou realmente esse país como o seu país. Uma outra historinha que eu queria contar é como, que é uma história que eu acho que mostra como uma característica dele, que é como ele confia nas pessoas, ele confia em qualquer um, né? Qualquer um que ele encontrar na rua, ele acha que ele pode confiar cegamente nessa pessoa. Então tem essa historinha do manobrista, que aconteceu o seguinte: um dia a gente ia se encontrar num lugar onde a minha irmã ia dar um show, e era lá em Moema, um lugar super difícil, né, de estacionar, e aí ele estava com dificuldade de estacionar, de arrumar uma vaga, de manobrar ali. Então aí uma pessoa ali na rua viu que ele estava com essa dificuldade e perguntou para ele: olha, você quer que eu estacione para você? Aí meu pai falou sim, e deu a chave para ele, e ele foi, pegou o carro, estacionou direitinho, devolveu a chave para o meu pai, e ficou tudo ótimo, né? Então, realmente, não é uma coisa assim que a gente acha que vai acontecer em São Paulo facilmente, né? Infelizmente, não é assim. E a minha mãe sempre dizia que ele tem uma estrelinha na testa, né? Com isso, ela queria dizer que ele é uma pessoa sortuda, né? Então, apesar dessa confiança irrestrita nas pessoas, ele nunca sofreu nenhum problema, né, por causa disso. Uma outra historinha que a gente chama de faca na manga, eu acho que a minha irmã até contaria essa história bem melhor do que eu, mas enfim, é uma história que mostra como ele é desligado, né? Acho que os cientistas em geral, eu me incluo nisso, são sempre muito desligados, né? Estão sempre pensando nos seus experimentos, em questões importantes, e em geral são desligados, né? Não prestam tanto atenção em algumas coisas que acontecem, né, ao seu redor. E no caso, o que estava acontecendo é que ele estava no restaurante, numa churrascaria, e então lá tem aquelas facas, né, que são facas especiais para cortar carne, e ele, na hora que chegou a carne, ele foi lá e: ué, mas eu não tenho faca, cadê minha faca, né? Aí o garçom falou: nossa, mesmo, né, eu vou arrumar, vou providenciar uma. E ele trouxe uma faca, e aí deu tudo certo, jantaram, aí foram embora para casa. E aí, no caminho de casa, minha irmã encostou assim no braço do meu pai e viu: nossa, mas tem uma coisa dura aqui, né, nossa, que é isso? E aí foram ver, era aquela faca, né, aquela pequena faca de churrascaria que estava dentro da manga dele, e ele nem tinha percebido que isso tinha acontecido, né? Então esse é um exemplo de quão desligado ele é. Algumas pessoas têm, ao invés de faca na manga, têm cartas na manga, né? No caso dele, é uma faca na manga. Bom, e agora que ele já está aposentado, né, tem muito tempo para ler em casa, para ler os milhares de livros que ele tem em casa, assistir as óperas que ele gosta tanto, assistir aos jogos de futebol que ele também gosta, e a gente tem se divertido muito com ele, né, e principalmente as netas, que já, por exemplo, já criaram um perfil para ele no Instagram. O nome do perfil é Vuvu Zarra. Vuvu é o apelido do meu pai, Zarra é o nome de uma torta austríaca, e como todo bom austríaco, meu pai gosta muito de doces e é freguês da Hofer já há muitos e muitos anos. E então, se vocês se interessarem, esse perfil, sigam o perfil dele no Instagram. O perfil já conta com 18 seguidores, e o número de seguidores vem aumentando a ritmos galopantes. Lá vocês podem encontrar informações muito importantes sobre doces e sobre a Hofner. Então, podem seguir esse perfil. E
Uma outra coisa que as netas estão organizando é o que a gente chama de dicionário do vovô, né? Então, meu pai costuma usar um vocabulário bastante sui generis, bastante único dele, bastante científico, né? Então, vocês, por acaso, sabem o que, que significa um tubo para sucção? É um canudo, né? Água com CO2, essa é fácil, né? É água com gás. Utensílios de metal, ele usa isso durante os almoços, né? Durante as refeições. Então, são os talheres, né? E a Gabi tá aqui responsável por compilar todos esses termos, esse dicionário, esse vocabulário que vem se acumulando, vem aumentando ao longo do tempo. Bom, era isso. Eu queria dizer mais uma vez que eu fiquei muito feliz com essa homenagem ao meu pai. Agradecer aos membros do Departamento de Fisiologia e Biofísica do ICB, da USP, em especial ao Wagner Antunes, chefe do departamento, a Raif Muzaziz, que também trabalhou muito para promover, para organizar essa homenagem, a todos os depoentes aqui presentes e um grande abraço para todos. Oi, gente, eu sou a Gabi, uma das netas do Vuvo, e essa aqui atrás é a Anitta. E eu vim gravar esse vídeo pra agradecer por todos os momentos que eu já tive com meu avô, todos os almoços em família, todos os doces que ele sempre compra, dos melhores doces, e sempre lembra de mim. E sempre me disse pra eu continuar estudando, pra eu continuar fazendo o que eu gostava, e por tantas as palavras em alemão que ele me ensinou, todos os doces, todos os jogos que a gente já jogou, por tudo. Então, vovô, eu te amo muito e parabéns por todos esses anos de trabalho e seu aniversário, que também foi. E parabéns, eu te amo muito. Anitta também. Professor Maunick, nós do Departamento de Fisiologia e Biofísica agradecemos por ter feito parte da nossa história, assim como do nosso instituto e da nossa universidade. A sua dedicação à ciência, especialmente à fisiologia renal, ao longo de tantos anos estimulou o senso crítico e despertou a chama investigativa de seus alunos e colegas que tiveram a oportunidade de trabalhar com você. Obrigado por escolher o Brasil para semear toda a sua sabedoria e contribuição no campo científico e acadêmico. Seu legado jamais será esquecido. Sinta-se abraçado por todos nós. Sr. Maunick, eu, depois desse vídeo, né, emocionante, pelo menos para mim, creio que para muitos, eu gostaria de deixar a palavra com o senhor, o nosso homenageado de hoje. Fique à vontade, professor. Antes de mais nada, vocês estão ouvindo? Sim. Tá. Gostaria de agradecer muitíssimo esta homenagem, particularmente aos organizadores, professor Wagner Antunes, chefe do Departamento de Fisiologia e Biofísica, Raif Assis, colega do departamento. Esses dois últimos organizaram a primeira apresentação, que foi muito boa, excelente, e também aos funcionários, Leila e Márcio, bem como a minha família. Eu fiquei também muito sensibilizado pela presença
do professor, do doutor, não é nada disso, mas é escritor Ignácio de Loyola Brandão, que é membro da Academia Brasileira de Letras, uma coisa que eu nunca vou ser, mas que eu admiro muito e acho que foi ótima do Inácio ter ganho essa posição. Bom, eu vou fazer uma curta revisão do que eu acho da minha vida, revendo agora, aos 88 anos, a minha vida, posso verificar que toda ela foi dedicada à Universidade Pública de São Paulo, que com sua estrutura conseguiu dar-me tranquilidade para seguir meus objetivos. Estes incluíram a evolução da ciência, a parte escolhi para mim, no caso, fisiologia renal, a formação de jovens para seguir finalidades semelhantes dentro do sistema de pós-graduação e as três finalidades básicas dessa universidade pública, o ensino, o desenvolvimento científico e o serviço à comunidade. Para tanto, tinha à minha disposição condições ambientais adequadas e um plano de desenvolvimento pessoal factível, levando a níveis sequenciais de assistente ao professor titular, e o professor titular sênior. Olhando para a situação atual, há no momento grande preocupação de poder ter sucessores que mantenham uma vida equivalente de vários pontos de vista. Do ponto de vista salarial, nota-se considerável deterioração de um nível de manutenção do tipo de classe média próprio ao professor universitário e um plano de desenvolvimento pessoal que represente evolução satisfatória entre os primeiros e últimos níveis da carreira universitária. Particularmente, atualmente, reduziu-se o sistema de tempo integral, que é parte inerente ao sistema universitário na universidade pública, e a promoção automática entre os níveis da carreira, sempre dependente de concursos e merecimento. Essas modificações impactam imensamente o funcionamento da carreira universitária como a conhecíamos. Mas esperamos que no futuro possamos retornar à tradicional carreira universitária. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Malnick. Então, para a gente finalizar esse momento tão especial, e sabendo, né, nós pensamos em de uma forma de marcar, além dessa homenagem com esse vídeo e toda a presença de todos, de marcar esse momento também, trazendo um pouco mais de doçura, ainda mais doçura para a sua vida. Então, em nome de todo o departamento, de todos os docentes do Departamento de Fisiologia, nós gostaríamos de presenteá-lo, né, com uma surpresa nesse momento, que deve estar chegando aí. Uma cesta da Offner, né, como o senhor muito bem aprecia, né? E eu gostaria uma salva de palmas para o professor Malnick, por gentileza. Muito obrigado, é um presente que muito agradeço. Eu também quero. Quando me perguntam que presente eu gostaria, olha, eu gosto de qualquer coisa, mas particularmente de um chocolatezinho. Então é um presente muito bem-vindo. Coisas da Offner. Eu já citei a Offner. Muito obrigado. Nós que agradecemos, professor. Então, Nós, acho que é o momento. Áreas também gostaríamos de parabenizá-lo
e agradecer, porque o senhor sempre foi tão maravilhoso conosco. Eu e a Patrícia. Ah, Claudinha. Sim, professor. Muito obrigada. Secretária especial. São muitos anos juntos. Muito obrigada, professor. O senhor sempre foi um cavalheiro, sempre foi todo dia sorrindo aqui com a gente. É, nunca deixou de passar um dia aqui para dar um bom dia e está sempre aqui conosco. Da qual? Ah, tem um outro detalhe, tem uma historinha também que a gente quer contar, que aqui a gente recebia, assim, mensalmente os motoqueiros que vinham para receber as doações, porque o professor Malnick sempre foi sempre muito humanitário, ele sempre ajudou diversas instituições. É, até hoje faço isso. Sim, professor. Apesar de minha família achar que não, já passei da idade de fazer isso. Nunca mais dei dinheiro para outros, mas eu dou até hoje. Isso eu não sei não, viu? Olha! Ela não sabe, mas eu faço. Não era muito. Professor, temos aqui várias mensagens para o senhor, né? O professor Rui deixou uma mensagem, o professor Brito, o professor Ubiratã, o professor Zates, todos deixando palavras, falando que estão honrados por ter a oportunidade de compartilhar este momento com o senhor e com o nosso departamento, viu? A professora Maria Tereza acabou de deixar uma mensagem aqui também, tá bom? Estou vendo. Está aqui a Luciana, o Amorim. É, eu vi tudo, Luciene. Ficamos muito contentes de ver, durante a apresentação, até o William Festucci, novo docente do departamento, mas já conhece. O Ângelo Carpinelli. Larissa de Araújo, quem é? Ela é aluna da professora Maria. Ah. E Renal. Se o senhor clicar aqui numa seta, o senhor vai ver que tem outra página, tem mais pessoas aqui. Nós temos, no momento, 51 pessoas aqui presentes. Na verdade, 50, né? Porque a 51 é o senhor. A Karina Tini também. A Karina, o Roberto, o Lacaz. Sr. Malnick, se as coisas melhorarem, continuarem melhorando ano que vem, né, esperamos, quem sabe, uma visita do senhor aqui no departamento. Tudo bem? Combinado? Tudo bem. Combino com a Bettina, ela, né, te traz e dá uma carona. Bom, aí aqui. Já é demais. Ou pega o Uber, professor. Eu já consegui fazer algumas receitas, viu, do livro da família Malnick, tá? Que o conseguiu? Senhor me presenteou uma vez, porque eu estava fazendo curso de alemão. Ah, que bom. Muito obrigada, viu? Uma grande recordação que eu tenho do seu carinho e do seu respeito por todos nós, viu? Muito obrigada. Tá bom. Muito obrigado. Muito temos obrigado aqui, a todos. Temos aqui, estamos todos emocionados, mas tem algumas pessoas bastante emocionadas aqui. A Thaisa está chorando, saudade do senhor. O senhor consegue ver a Thaisa? A Luciene. A Luciene, a esposa do professor Inácio de Loyola Brandão, também está chorando. Todos muito felizes. Beleza, beleza. A minha última netinha e o pai dela, o Jorge, que tem me ajudado muito em muita coisa.
Muito bom. Bom, muito obrigado, professor. Bom, a sala pode ficar aberta se vocês quiserem, né, matar um pouco mais da saudade, conversar com o professor Mauni, que acho que é um momento muito especial. Tá bom? Já deu. Tá cansado. Quer comer os docinhos? Quer comer os docinhos? Que coisa mais típica. Tem o chocolatinho da Offner esperando, né, doutor Mauro? Tá isso. Tem coisa mais interessante, né? Tem uma cesta aí, né, professor? É. Wagner. Wagner, por se favor, alguém quiser pode avisar sobre o link? Oi, desculpa, Raíssa. Avisar sobre o envio do link, que nós vamos fazer isso amanhã? Ah, sim, nós enviaremos o link para todos, tá? Desse vídeo. Ah, sim, isso é bom. E aí ficará no registro de vocês aí. Isso. Depois isso. Também a gente deixará na página do departamento também para acesso. Muito obrigado a todos por esse beijo momento. Tchau, doutor Mauni. Tudo de tchau. Bom. Tchau, professor. Tchau, professor. Tchau, professor. Doutor Mauro, até o Natal, doutor Mauro. É, professor. Obrigado.